eu sou o filé e hoje a humana me acordou às sete da madrugada para ir numa festa da piscina com os amigos. Para que tão longe, humana? Acelera a patinha aí, né? Finalmente chegamos, rápido, humana. A festa não espera. Oi, galera. Não gosto de piscina, galera. Vim só pelo rolê, mas parece estar tão divertido. Vou só molhar as patinhas. A água está perfeita, mas ainda tenho medo de pular. Humana, tá na hora de ativar o modo do tubarão. Agora sim estou pronto. Do tubarão na área. Agora sim a festa começou. Vamos, galera, vamos brincar. Congestionou a escadinha. Quem tá gostando dessa festa dourada? Querem ver o salto sapinho? Não ri, eu tô aprendendo ainda. Só esperando o churrasquinho agora. Os humanos, tudo com inveja de nós. Amigo, dá licença? Esse é meu pratinho. Vai catar uma bolinha para você. A festa tá animada, né? Nada, nada, nada. Agora dando uma empanadinha. Esfrega, esfrega, esfrega. Me conta se gostou nos comentários. Já estou ansioso pela próxima, amigos. Guarda-mel pratinho aí, humana. Terminei o dia cuidando dos amigos. Que a minha bateria já acabou. Lambeijos os molhados e até a próxima.